A Adame S.A. iniciou suas atividades no ano de 1942, com a fabricação de caixas de madeira e um pequeno comércio de madeiras brutas. Algumas décadas se passaram e a Adame iniciou uma forte expansão com a diversificação da sua linha de produtos e verticalização nos setores de atuação. A responsabilidade ambiental e a preocupação com a sustentabilidade são marcas que estão no alicerce de todas as ações da Adame. Na unidade de negócio florestal, temos o plantio e a manutenção das florestas, que servirão de matéria-prima para as demais unidades. Obedecendo rigorosamente às legislações ambientais, esta unidade de negócio possui o selo verde, FSC, Forest Stewardship Council, o que demonstra que suas atividades são ambientalmente corretas, socialmente justas e economicamente viáveis. Na unidade de negócio madeireira, as madeiras brutas recebem tratamento e passam por um moderno processo de industrialização através de equipamentos de última geração, transformando-se em peças de acabamentos residenciais comercializados nos mercados nacional e internacional. A Adame S.A. inova mais uma vez e apresenta ao consumidor final sua linha de portas e modulados. Durabilidade, design e sustentabilidade também são os principais atributos desta nova marca. O cuidado com a preservação ambiental já vem impresso até no nome. Vert significa verde em francês. Os materiais descartados no processo produtivo são reutilizados e a matéria-prima usada na fabricação dos produtos é devidamente certificada pelo FSC. No município de Ponte Serrada, está localizada mais uma unidade de negócio da Adame. Com o material proveniente do desbaste da floresta, é realizado um processo de cozimento e desfibramento, transformando esse material em pasta químico-mecânica, que servirá de matéria-prima para a produção de papel e embalagens. Unidade de negócio papel, vemos mais um exemplo de responsabilidade social e ambiental. Utiliza-se papéis reciclados, coletados em todas as regiões do país em sua própria produção. Um programa que gera emprego e renda a várias famílias e ajuda a manter o meio ambiente limpo. Esse processo de forma sustentável possibilita à unidade de negócio papel utilizar com muito orgulho o slogan Crescimento com Qualidade. Unidade de negócio embalagem. Aqui a tecnologia é responsável pela fabricação das chapas de papelão e transformação destas em vários tipos de embalagens de papelão ondulado, com inúmeros tamanhos e formatos, sempre de acordo com a necessidade de cada cliente. Monitorados pelo sistema de gestão da qualidade, este processo de fabricação atende aos mais rígidos padrões estabelecidos. Tudo perfeito para levar com segurança produtos do Brasil para diversos países. A preocupação com a questão energética foi um incentivo para a realização de investimentos nesse setor, a partir de aproveitamentos hidráulicos existentes em suas propriedades. A Adame já havia construído em 2005, no município de Água Doce, Santa Catarina, a pequena central hidrelétrica PCH Salto Santo Antônio, 2,10 megawatts, que opera gerando energia elétrica para o seu consumo próprio. Concretizou no ano de 2012, em parceria com uma empresa associada, o seu maior projeto na área energética, a construção da PCH Dr. Vitor Batista Adame, com capacidade instalada de 25 megawatts. Situado no município de Passos Maia, Santa Catarina, e com um rígido controle de programas socioambientais, está em operação desde fevereiro de 2013. Disponibilizando todo o seu potencial em geração de energia elétrica para comercialização no mercado livre. Acreditando neste tipo de empreendimento, a Adame S.A. possui novos projetos de aproveitamentos energéticos que estão em estudos de viabilidade. A certificação da cadeia de custódia do FSC contempla os processos de fabricação e os produtos das unidades de negócio pasta químico-mecânica, papel, embalagem e madeireira.
Consciente de suas responsabilidades social e ambiental, procura-se desenvolver ações focadas no compromisso com o desenvolvimento sustentável, respeito à natureza e valorização dos seus colaboradores, agindo sempre com ética, transparência, respeito às leis e aos públicos de relacionamento, fortalecendo assim os princípios e valores com os quais deseja ser percebida. A empresa tem compromisso assumido com seus colaboradores e familiares através do apoio, incentivo e implantação de ações visando a melhoria da qualidade de vida e saúde de todos, bem como estimulando mudanças fundamentais para o favorecimento e fortalecimento da responsabilidade ética, social, enaltecendo o exercício da cidadania. Nas questões ambientais, é muito importante a identificação dos impactos ambientais pelos diversos segmentos ora desenvolvidos e as avaliações são minuciosamente realizadas a cada operação de trabalho, visando sempre o equilíbrio entre o ambiente natural com aquele que foi criado, identificando e analisando as possíveis alterações, tornando o quadro ambiental o mais positivo possível, possibilitando a promoção e a sustentabilidade dos empreendimentos. Esta é a Adami S.A., uma empresa que nasceu do sonho e da força de seus fundadores, que atravessou décadas e cresceu, com muitas ideias e um só ideal: o progresso da sua comunidade, o bem-estar das pessoas e a preservação do meio ambiente.